Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, meus amores? Espero muito que sim. Aqui está tudo bem também, graças a Deus. E bora começar mais um videozinho pra este canal, né, minha gente? Gente, olha que bebê lindo, olha. Você é tão lindo, mãe. Mãe ama. O que foi? Beijinho? Água. Delícia. Quer tomar água? Manda tirar água. Manda um beijinho pra eles. Gostoso. Vou pegar água pra você. Então, meus amores, hoje o videozinho vai ser a organização das carnes. Eu vi que vocês gostaram muito, foi um dos vídeos que teve mais visualizações aqui no canal. E eu vou trazer ele de novo pra vocês. Vou limpar a geladeira nesse vídeo também. Vou fazer mais umas coisinhas e vocês acompanhem aí. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, deixa o joinha pra me ajudar. Se inscreva. Opa! Pai. Se inscreva, compartilha, deixa um comentário bem legalzinho aí pra mim, dá umas dicas de vídeo pra mim tá gravando pra vocês e muito mais conversa aí, gente. Interajam comigo, eu adoro responder vocês. Então bora pro vídeo. Ó, amores, do bife de porco, deu 2 saquinhos, né? Aí eu vou dar uma laçadinha assim, que como meu freezer é pequenininho, aí quanto menos espaço ocupar melhor, né, na verdade. Tem os bifes que tá grandão, e os que tiver grandão, gente, na hora que eu fazer eu vou cortar, claro, né, porque o bife tá caro, não dá pra comer com luxo, não. Tá tudo muito caro hoje em dia. Aí eu vou guardando aqui no freezer e depois eu mostro pra vocês como vai ficando lá dentro. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Ó, gente, de bife de boi, eu fiz 2 saquinhos. E ainda tem essa carne aqui congelada. Deve dar mais 2 saquinhos. Aí vai ficar 4 e daqui a pouco eu mostro pra vocês como tá ficando no freezer.
Então, amores, como vocês viram, aqui é as 2 carnes de porco, os 2 saquinhos de carne de boi, e aqui eu fiz 3 caracol de linguiça. Essa linguiça é caseira, tá, gente? Por isso que ele é assim, não é cada um linguiça em um gomo. Aqui tem 2 em um saquinho, e aqui tem mais um. E aqui tem meio quilo de salsicha, assim, ó. Ai, misericórdia. Aí ainda falta aquela carne que tá descongelando. Tampei ela, ó. Vou esperar ela desgrudar pra mim dividir em 2 potinhos, né? Porque acabou meu saquinho. E aqui na frente eu vou pôr feijão pra congelar. Só que eu vou cozinhar ainda. E agora vamos dar uma geral aqui nessa bagunça, né, gente? Ó que nojeira. Credo. Aqui tem carcaça pra fazer sopa. E aqui também, que meu marido colocou nessa sacolinha. Aqui 2 forninhas de gelo. Até deixar organizado já aqui. E aqui tem um presunto congelado aqui pra quando precisar usar. E vamos limpar essa geladeira. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness. Bem limpinho? Porque a mãe é bom. Você gosta de ajudar a mãe? Eu gosto. Bem limpinho? Eu vou lavar, eu vou lavar.
Não, pra mim. Tá. Esse. Bem no alto? Como que é a musiquinha? A dela. Tchau, sujeira? Então vai, canta a musiquinha. De novo. Aí, garoto, toca. Obrigado. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Limpei aqui, ó, como está branquinha, bonitinha. Agora vamos pra parte de dentro, né, amores? Porque olha a bagunça, olha a zona. Ai, meu Deus.
coloquei já a carninha aqui na tapoezinha. Coloquei ela aqui, ó. E aqui ainda ficou um bom espaço pra pôr o feijão. Ó. Gente, a geladeira ficou assim. Essa azeitona fica aqui, peraí. Ai. Ó, aqui é suco, aqui é queijo, aqui é requeijão, o leite, o iogurte do Caio. Aqui é o potinho que eu coloco alho e cebola. Ali é alho e cebola triturado, aqui é um presunto, manteiga, maionese. Aqui não tem nada. Aqui fica as comidas, né? As panelas com comida. Aqui tem laranja, maracujá, tomate. Aqui tem umas verduras, cebola, alho lá fundo. Esses trem assim. Aqui ficou tapioca, azeitona, ou mostarda. Ó. Ficou assim, gente. O que vocês acharam? Aqui em cima, ó, os remédios arrumadinhos. Não tá aquela bagunça. A geladeira ficou branquinha. Desconsidere isso aqui que eu vou lavar. E é isso, amores. Finalizei aqui a limpeza, a organização na geladeira, no freezer. Deem dicas aí, podem dar que eu aceito. Críticas construtivas também eu aceito tudo. Comentem aí o que acharam. Pede vídeo novo, curte, compartilha, comenta, dá joinha, faz tudo aí, fica à vontade. Espero muito que vocês tenham gostado. Até a próxima, um grande beijo. Tchau, fiquem com Deus.